Aí, sem frescura. Pô. Eu vou partir pra agressão. Tu tô cagando, te jogo de boa na cara. Eu jogo já, essa voz de cara na tua já cara. Já se preparou. Estou com o Zé de Abril. Ora, peraí. Bebendo de manhã cedo. Grey Goose. Às 15 horas. A melhor vodka do mundo. Você conhece essa vodka? Grey Goose? Conhece? Não, não conheço. Não, mano. Eu não bebo, cara. Eu sou careta. Ah, eu vou pegar pra você ver. Tá ali, ó. Ali atrás tem uma linda garrafa, uma compridona. Pega ali, Grey Goose. Ele está mais alto, ancorado aqui, está plugado. Olha só. Não, e não é dessa que tu está tomando, quer dizer, tem outra. Não, é essa que eu estou tomando. Eu não, comprei duas. Não, mano, está faltando. Nada, está lá na geladeira, eu gosto de bem gelada. Custa 31 dólares. Então é outra garrafa, dólares. É isso que eu estou dizendo. É outra garrafa. Eu comprei duas. Que é, a Absolute custa 17,50 dólares. Uhum. Essa aqui custa... É Grey Goose, é a melhor vodka hoje considerada. Feita em França, 40 graus, 40%. Vou fazer propaganda da Grey Goose, ver se eu consigo... Técnica dele, técnica perfeita de esconder o colega, né? Fica na frente da câmera e esconde o colega. Mas eu me descobri, eu sou esperto, fiquei... Ô Zé, oi. Esse teu sapato aí, esse aqui, onde tu comprou... Tem pra homem? É, tem, não, era o último, porque você queria comprar um pro teu macho. Vem cá, tu não és gaúcho, né? Não, eu sou paulista, eu sou gaúcho, eu tenho título de cidadão honorário da cidade de Pelotas, que eu ajudei a preservar um teatro lá. Tá. Eu sou o único cara que aceitou. Não conte com nenhuma piadinha com relação a essa cidade, porque daqui não sai, né? Não, foi legal, porque o dia que eu recebi o título... O presidente da Câmara falou, sei que é um título que tu nunca vai usar. Mas mesmo assim, por unanimidade, a Câmara me deu. E eu uso, eu falo. Claro! Como é que eu vou falar? Sou cidadão pelotense honorário? Eu optei por ser pelotense? Optei. Não, tem que não, saber. Tem que ser macho pra caralho pra falar isso. É, peraí. Tem que saber fazer cara de quem tem pau grande. Não, não tenho pau grande, tenho pau duro. Não, é ele não precisa ter pau grande. Tem não, que saber tem que fazer duro, a cara duro, de quem tem pau grande. Tem que ficar duro. Não, tem que fazer a cara de quem. Duro, não, então não precisa nem fazer. A cara já está feita. É só fazer assim. Eu não concordo. Não concordo com você. Cara de quem tem pau grande. Não tem que ter pau grande, tem que ter pau duro. Tem cara de que fazer cara. Mas também eu estou dizendo que não tem que ter pau duro. Tem que ter cara de quem está com pau duro. Mas não, negativo. Não, disso eu manjo. A gente é sobrevivente, né? É. Eu já tinha falado outra vez. Por quê? Fala sobre isso. Você já fez muita merda, né, meu? É. Só contar o de merda que a gente já fez junto, já dava para ser sobrevivente. Agora, o que cada um fez de per si... É, independente. Independentemente. Produção independente. É bonita também essa cadeira que você está sentado. Zé. Pois é, essa cadeira foi um surto que me deu. Eu fui gravar um jingle. Tá? Fui gravar um jingle... Num estúdiozinho lá no shopping lá da Tereza Raquel, onde tem o Teatro Terezão lá, e aí vi essa cadeira. Ah lá, é o centro comercial. Não é shopping, é centro comercial de Copacabana. Centro comercial de Copacabana, onde tem o Teatro de Arena também, né? Teatro de Arena. O Arena Rio. Aí eu vi essa cadeira, a mulher falou assim, eu falei, que Teatro Opinião. Hã? Opinião, que Arena. Agora não chama palco Arena? Era... Se pode ser que chame Arena aquele tipo de teatro, Zé. Mas não, o teatro que tinha Arena era o Teatro Opinião. É a Opinião, mas agora, peraí. E Teresa Raquel é um pouco mais... Não, mas tem o Teatro de Arena também ali. Deve ter outros lá, mas tem, que agora mudou, onde fazem musicais. Zé, Teatro de Arena é genérico. É genérico, eu sei. Não, genérico, mas virou específico com Guarnieri Boal, né, meu amigo? Ah, o Teatro de São Paulo. Eu fiz curso Arena lá de ele. São Paulo. Mas Arena de Verona tá rolando lá, Turandot, com... Festival de Ópera, Arena... Sim, Arena. Tu sabe, estou só falando que nesse caso aí, o Teatro de Arena... Um tipo de construção teatral. Aliás, não vou ficar apagando o mico. Você quer que eu fale sobre os vários? Não. Teatro de Arena, Teatro Italiano, Palco Italiano... Teatro Francês. Fala como é que é. Como é que é o Elisabetano. Como é que é o francês? Ah, vai se fuder. Eu vou dizer, o francês é o teatro que tem a farsa, la farce.
A farsa é o recheio do pastel. Não tem teatro francês. Era tudo cancha de tênis. E saiu da moda, então os caras fizeram teatro em cancha de tênis. Então, para trocar o cenário, tem que fazer um entreato cômico que eles, irresponsável, que eles chamam de farsa. Porque o recheio. Mas isso tem um edifício teatral? Edifício não, edifício é um espaço em branco. Não existe teatro francês. Você viu o Gabeira? Como a política está legal, Gabeira, né? Não, tá, não adianta mais fazer teatro. Tu viu? Gabeira? Ah, entrevista, mas deixa eu te falar. Não, não, não. Não. Na... Eu, outro dia, olha, eu acho que eu tenho um negócio seguinte. O Gabeira falou assim, aguentamos porrada, né? De cavalaria na rua, porrada de PM, cadeia, tortura, morte. A esquerda brasileira da nossa geração, não aguentamos os holofotes. Não aguentamos os egos, o poder. Tá falando, a gente... Ele, o Gabeira é o meu ídolo. Ele que eu também, é o meu mentor intelectual e político, é o Gabeira. Agora, eu acho que essa história que ele falou... Nós temos outros amigos aí, né? Não, eu acho que essa história que ele falou... A gente que é ator, a gente luta contra isso todo dia, né? É. Contra o holofote. Só que a gente vive do holofote. Mas a gente já está mais acostumado. Né? A gente já está mais acostumado. O que eu estava dizendo outro dia lá mais na Globo... Vaquiano. A gente tem... Não, cada novela tem 8 protagonistas, 10 coadjuvantes de primeiro time, 20 coadjuvantes de dito segundo time. A gente... O Até poder é dividido, né? Uns 40 cu de cachorro. 40 cu de cachorro, mas 200 figurantes. Mas o poder é dividido. Cada novela tem 5 diretores, 4 não, autores. Não, os caras estão começando a vida dirigindo. É, mas agora não. Mas quando o cara é presidente da República, bicho... É um sozinho, ele mora em palácio. Ator e cantor não vivem em palácio. A gente não tem carro preto blindado, com chapa presidência da república, ministro, chefe da casa civil. A gente não, a gente dirige carro, normal, a gente é normal. Agora imagine isso num político que ele é sozinho. Eu sou o presidente da república. Aí fica eu normal. Despacho num palácio e moro no outro palácio. Como é que vai ficar normal? Normal Bengal. Normal Bengal. Bengal da... Porque é o seguinte, cara, como é que você segura essa cabeça? É. Aí despiroca, nego despiroca. Eu acho que o Lula está completamente despirocado. Você está falando do Lula? Eu estou. Ah, meu Deus, é mesmo, presidente. Tá... Não, eu acho o seguinte, ó, tem que mudar... Eu estou muito político ultimamente. Eu vou ter que fazer política. Eu acho que, a partir do momento que a minha geração chegou no governo, não no poder, o Lula até dedicou ao Zé Dirceu. O Zé Dirceu, meu colega de faculdade. A gente foi preso junto no congresso de Ibiúna. Ah, é? Ah, sim, aquele... Aí ele... Eu fiquei preso. Eu saí antes do AI-5, vim embora, fugi para o Rio de Janeiro. Ele foi trocado Aí que começou a tua carreira de ator? De ator, não. Não, aí foi quando interrompi a carreira. Fazia incipientemente por achar. Não, não. Eu tinha começado no Tuca em 67. Em Sampa? Em Sampa. Eu fiz algumas apresentações de Morte e Vida Severina, depois de Nancy, depois de eles terem ganho o prêmio lá e tal. Do Silney? Do Silney e tal. Então, eu fiz umas bobaginhas. Fiz não, isso é... figuração e fiz OEA. No OEA isso eu fiz... Bem antiguinho, cara. 67. Então, vou fazer 40 anos daqui a 2 anos de teatro. Ah, bem. Eu tenho 59, acabei de fazer 59. Mas aí eu fiz OEA, depois eu fiz Electra de Sófocles, eu fiz o Orestes, o primeiro trabalho profissional em 67. Aí fui preso com a peça em cartaz. Qual a congresso, peça? A Electra de Sófocles. Electra de Sófocles, quem dirigia? Terezinha Aguiar, Teatro Lá, Anchieta de aonde? São Paulo. Teatro Anchieta, Sesc. Montado pra cá? Sesc Vila Nova. Yeah. Fiz Sítio do Pica-Pau Amarelo com o Júlio Gouveia e... No teatro? Não, na televisão, na Bandeirantes. 68. Era o Everton de Castro, Pedrinho? Era. Caraca, não era o Pedrinho. Era o Everton de não, Castro. Não, era o Pedrinho. Ele era aquele o... carequinha veinho. É claro, meu primo, porra. Ele era o Pedrinho, aquele cara. Aquele carequinha veinho. Veinho até o rabo. O Everton é mais novo que eu. Não, o Everton é meu primo. É a família Santa Rita do Passa Quatro. Não, peraí. Ele era o Visconde. Ele era o Pedrinho. Caraca. Ator infantil, ele era na Bandeirantes. Ele era o Pedrinho. Júlio Gouveia e... Ele era o Pedrinho. Eu me lembro dele como Pedrinho, cara.
Como o nome dela, da mulher do Júlio Gouveia? Não sei, não me lembro mais. Eu lembrei. Eu que entrevisto Berlink, aqui. Tatiana Berlink? Eu que faço perguntas. Eu que estou entrevistando. Porra. Então fala, continua aí. Fala o quê? Então pergunta. Pô. Tu tava contando uma história comprida, que aí tu fez não sei o quê, aí tu fez. Não, eu fiz o Sítio Pica-Pau Amarelo. Aí, eu fiz, aí eu fui eu preso. Eu nem sei por quê, eu não perguntei. Eu fui preso. É porque agora eu tô fazendo o Sítio de novo. É a terceira vez que eu faço o Sítio. Sim, mas. Mas eu fui preso no Congresso de Biúna, eu e mais 700. Sim, o Dirceu também. Aí, aí eu saí da cadeia, antes do AI-5. No dia do AI-5, foram me procurar no Tuca. Eu era diretor administrativo do Tuca, além de ator. Foram procurar, tiraram o chão do Tuca, do teatro da Universidade Católica, a polícia foi lá e arrancou o chão do palco, à procura de armas. Encontraram maconha, etc. Não encontraram nada. Naquela época não tinha maconha, assim, de enterrar maconha. O Gabeira falou que ainda não fez 50 anos, você viu? Que o quê? Você leu? Que era assim, ó, deputado, o ministro Gilberto Gil falou que já, depois de 50 anos, ele não fumou mais maconha. E o senhor? O cabelo. Que isso, ainda não fiz 50. Eu tô com 25. E vem cá, deixa eu só dizer uma coisa para você. Você é um ator de características nobres. Eu acho isso. Né? É, tem postura, bonitão, etc e tal, testosterona, etc, aquelas coisas. Mas eu percebi que você gosta de caractere também. Eu gosto mais de fazer isso caractere. Me surpreendeu. Eu me lembro que uma vez você raspou a sua bela cabeleira. Eu gosto mais de fazer caractere. Fala sobre isso. Eu gosto mais. Agora eu estou conseguindo fazer em televisão realista caractere. Isso é um barato, porque... Interpretação naturalista? Realismo numa, é, naturalista, numa novela que é quase que naturalista, estou assim, conseguindo fazer. Stanislavski, Pirandello... Não, mas estou conseguindo fazer os diretores, já têm uma compreensão disso. Dessa vez, o Wolf, outro dia, achei do cacete, mora. O Wolf, numa gravação do Senhora do Destino, que é uma novela do Agnaldo, mas o Agnaldo realista, né? Quase que naturalista, sem... Não é mais aquele Agnaldo... Da Indomada, da Porto dos Milagres e tal. Aquele viajava mais. Não, esse não. Mas aí Aguinaldo, eu fiz uma coisa over pra cacete. O Aguinaldo é de imprensa. Eu fiz uma coisa over pra cacete, peraí. E um ator colega falou assim, isso aí é pro Zorra Total? Aquela coisa gostosa dos colegas que de vez em quando te dão uma gozada. Mas é um humor viado que eu acho legal, esse humor ferino. Eu acho que o mundo inteiro está pegando um estilo gay. O humor, eu então, acho legal, eu acho nessa... Mas humor... aí o Wolf falou assim, não. Não é que o Zé esteja over, o personagem é over. O personagem é over, então eu já estou conseguindo fazer... Se eu conseguir fazer caractere no cinema... É, eu acho que dá, o cinema, né? É foda, né, meu? É, não, a tendência, as últimas tendências do, assim, a maneira que empurram para certos estilos, né? Eu acho que é um certo naturalismo no cinema, tá? Foi o que mais ficou, assim, a pressão mais forte. Estou falando em termos de, assim, de estilo de arte dramática. Eu queria fazer um cinema mais over. Tem alguns exemplos, tem Jerry Lewis, não. Esse cara, mas eu acho que é para dizer como exemplo, não esse, é para ser que nem o Jerry Lewis. Não, claro que não. Esse cara que tem esse agora, afro, o Chuck Carey, Jim Carrey. Não, e tem o afro-descendente, como é tem que tem o Ed Murphy. É, mas o Ed Murphy também é o seguinte, ele é muito um palavroso. E o Negrinho do Pastorinha, o afro-descendente, o pequeno afro... Descendente do Pastoreio. Hein? E o Jorge Simões Lima. Lopes Neto. E o Jorge de Lima. Hein? A nega fulô. Hein? Tudo bem, né? Quer dizer, não vai banir. Tu não vai banir a palavra negro. Mas veja bem: at em grego
é um prefixozinho que significa negro. Então, um destino negro é a tragédia. Todo personagem trágico na tragédia grega chama o Átrida. É o cara que carrega o destino negro. Uhum. Então, porra, é assim. É, não, assim não tinha esse negócio de escravo africano no Brasil. É antes. É 5 séculos antes de Cristo. Claro, não. Entende? É, e aí, porra, coisa que o nego agora vai querer que a gente não use. Nego agora vai querer que a gente não use. O quadrinho. O vocábulo. Quadrinho, de quem era o quadrinho? Era do Enfio, que tinha uma nuvenzinha? Lembra que tinha o na fossa? É, os personagens tinham a fossa, tinha uma nuvem preta. É. Quem vai fazer uma nuvem branca na cabeça? É, não. Não, mas estou dizendo que isso tudo é anterior a essa confusão de cor de pele, aliás. Nós não somos brancos, somos transparentes. Os negros são. Não são negros, são melânicos. Outro dia minha sobrinha estava falando. Foi um índio na escola dos filhos da minha sobrinha. Então, das crianças são meus sobrinhos netos. Foi um índio, e não pode falar índio, tem que falar. Silvícola. Representante dos povos da selva. Silvícola. Não, que silvícola? Representante do. Então todo mundo. Não, nosso querido representante dos povos da selva, por favor, pode sentar e falar. Estamos aqui com o nosso representante dos povos da selva. Aí quando ia falar, as crianças falavam: por favor, senhor representante dos povos da selva, posso fazer uma pergunta? Pode e tal. Aí veio o porteiro correndo lá de fora. Roubaram o carro do índio! Roubaram o carro do índio! E o representante dos povos da selva falou... Roubaram o carro do representante do povo da selva na frente do colégio, é verdade. Aí o porteiro, que não sabia que ele era politicamente incorreto, coitado, porque é um simples porteiro de escola, não tinha educação, falou, roubaram o carro do índio. Agora ia ser engraçado também ele falar... Roubaram o carro do representante dos povos da selva. Roubaram o carro do representante dos povos da selva. Mas também é o seguinte, tudo bem, a gente não cumpriu essa... E a política, peraí, eu ando meio assim, você sabe? Você é político. Eu sou um ser muito político, eu fico com tesão. Eu quero ser deputado federal qualquer hora dessa. Aí eu serei seu eleitor. Eu queria ser senador, mas é difícil ser senador. Mas... Eu acho que eu me daria melhor lá com aquele pessoal da minha idade, sabe? Outro dia eu fui lá, foi muito engraçado. A gente ficou discutindo a sexualidade do Juscelino. Aí eu falei, ô Tássio, estamos com um problema aqui de patrocínio para o filme do Juscelino. O Tássio falou, deixa eu chamar o Hélio. Aí chamou o Hélio Costa, que é mineiro. Eu conheço o Hélio Costa. Namorou a Beto Faria. Aí o Hélio falou, vamos chamar o... Ele namorou a Beto Faria. O Hélio Costa? Eu também. Aí, vamos chamar o Azeredo da Silveira. Aí chamaram o Azeredo, dois mineiros. Aí vieram mais dois senadores, que eu não me lembro o nome. Dois senadores, eu não conhecia, não sei o nome. Eu fiquei no chiqueirinho ali no Senado, do lado de fora. Mas aí eles ficaram ali, conversando. E o Hélio Costa falou assim, não, porque o Juscelino era muito galanteador e tal, já tem nos livros e tal. E o Tássio falou, porra, é uma besteira a família tentar proibir isso. Aí o Azeredo da Silveira, não, tem que proibir, porque não é possível, vai mostrar o Juscelino com amante. Aí o Hélio Costa contou que o Juscelino, quando o Hélio Costa era correspondente da Globo, ele era. Em Nova York, o Juscelino estava lá exilado, ligava para ele, melancólico, falava, vamos passear. Aí ia passeando, o Juscelino falava, Hélio, sabe que eu tenho saudades? Não é do poder, não é dos bajuladores, não é dos carros, dos palácios de Brasília. Eu tenho saudade das mulheres, Hélio. O poder traz as mulheres. Esse é o grande JK. E a família quer esconder esse lado tão brasileiro, tão bonito dele. Mas a família morre logo. De espada. Vai ficar os netos. A Márcia tem inteirinha aí e tal. A Márcia já morreu faz 20 anos, tá louco? É? Márcia. Quem tá inteirinha é a filha da Márcia. É? Que casou com o Paulo Otávio. Quem era casado com o Bujão? A Ana Cristina casou com o Paulo Otávio. A Márcia casada com o Burrone já morreu.
A filha da Márcia, com outro... Morreu. O primeiro? Morreu pra você, seu ingrato. Ela continua viva no meu coração. Ah, sei. E no centro espírita. Então quem é que tá reclamando, cara? Todo não, mundo então bigodou. Tá bom. Bom, Neto não vai chiar. É o Neto que tá chiando! A neta casou com o Paulo Otávio. Sabe o Paulo Otávio? Mas, Otário, sei. Sabe quem é Paulo Otávio? Brasília, sei. Então, ele ligou para todo mundo. P.O. Pó. Paulo Otávio. Ele ligou para todo mundo para não dar patrocínio. Ele pegou pesado com o negócio do filme. Foi ele foda. Tem boa foi razão para arrumar patrocínio. Bom, não, mas nós estamos lutando. Ainda bem que eu tenho um amigo poderoso lá. Perdeu um pouco olha que barulheira aqui. Né? O que, que é isso? Não, isso aqui é a SEDAI, cara. A SEDAI está aqui. Quebrando aqui às 17h30 da manhã. Olha, gente, não é depois das 8? Pô, o presidente da SEDAI, não é uma boa. 7h30 os caras começam. E outra coisa, eles estão quebrando a rua inteira, aqui na Engenheiro Lobato Filho, eles estão quebrando a rua inteira e não tampam os buracos. Ficam os buracos no asfalto. Isso é uma loucura. Isso é uma loucura, um negócio que não dá para entender. Pô, nós estamos no século XXI, né, SEDAI? Poupe, me poupe, menos. Encerrou, Zé? Eu vou tomar mais uma vodka. Zé de Abreu, tchau. Obrigado, Zé. Obrigado, Pedro. Foi ótima entrevista, foi fluente, doce. Esse negócio, agora eu estou querendo fazer assim, todo mundo achando que não vai dar certo, e aí dá certo.